Interessante essa coisa da crença e a descrença. Por exemplo, dois caboclos vêm vindo na rua. Um falador demais, o outro fala pouco. Esse caboclo gosta de falar e o outro só de vez em quando faz uma parte. E de repente um olhou para o céu e falou: ó, rapaz, se ano a seca vai ser braba, viu? Ó, e o outro olhando: eu tô te falando, a seca esse ano vai ser pior que a seca de 1932. Aí o outro falou assim: não vai não, compadre, Deus está no céu. Ele falou: em 32 ele estava onde?